Bom dia, a gente vai falar sobre o nosso projeto final de B2, que é chamado Mnemônica, e o nosso grupo é formado pelo Briane, Mariela e eu. Então, o nosso projeto é uma proposta de um protótipo para detecção e monitoramento da síndrome da apneia obstrutiva do sono. A gente pode entender que essa síndrome é uma parada da respiração durante o sono e ela é caracterizada por episódios repetidos de apneia, que é a completa obstrução da via aérea superior, e de hipopneia, que é uma obstrução parcial dessa via aérea. Aí aqui na primeira imagem está mostrando a respiração normal de uma pessoa enquanto ela dorme, e na segunda, as vias aéreas totalmente obstruídas e o ar não vai chegar até os pulmões. As causas dessa obstrução pode ser o estreitamento ou o aumento do grau de extensão do tecido da faringe, pode ser o aumento da pressão dos tecidos que circundam as vias aéreas superiores ou até mesmo o aumento da pressão negativa dentro das vias. E alguns fatores de risco é a obesidade, o aumento da circunferência do pescoço, a idade, histórico familiar, o gênero. Os homens, eles possuem uma tendência maior em desenvolver a apneia obstrutiva do sono do que as mulheres. Eu trouxe aqui esse gráfico que foi gerado através do monitoramento da apneia e ele mostra o movimento tórax-abdominal durante o sono de pessoas que têm apneia. Aqui o gráfico, ele tem a apneia central, a obstrutiva e a mista. A central, ela é uma disfunção do sistema nervoso, em geral estímulo para os músculos da caixa torácica. Enquanto que a mista, ela é uma combinação dessa disfunção com a obstrução das vias aéreas, que vai ocorrer no mesmo episódio de apneia. Então a gente pode perceber que tanto a apneia central quanto a mista, a gente tem uma completa parada do movimento tórax-abdominal. Enquanto que na obstrutiva, nós temos pequenas variações desse movimento, justamente porque na obstrutiva, inicialmente, acontece o esforço respiratório. Melhor dizendo, acontece o esforço inspiratório. Enquanto que na central e na mista, esse esforço não tem. Por isso que a gente pode ver ali pequenas variações. Ali no começo do gráfico é o movimento tórax-abdominal diferenciando. O diagnóstico dessa síndrome é feito através do exame de polissonografia e um tratamento comum é esse CPAP, que é uma sigla em inglês e significa pressão positiva contínua das vias aéreas, e a pessoa ela vai estar respirando através de uma máscara que vai fornecer uma pressão um pouquinho maior nas vias aéreas. Esse aumento de pressão vai fazer com que vai facilitar a abertura da garganta e consequentemente a passagem de ar. Eu acho que o grande problema desse tratamento é a pessoa deve estar com essa máscara. Ela vai ter que aprender a dormir com isso. É claro que a nossa motivação é o desenvolvimento de um equipamento que vai permitir o acesso ao tratamento dessa síndrome, mas mais que isso, a gente oferece uma tecnologia nova, que seja diferente do que já existe no mercado para esse tipo de tratamento, que seja mais viável, mais acessível e com componentes mais simples. Então, o objetivo do nosso projeto é construir um equipamento que capte a expansão tanto da caixa torácica quanto abdominal durante o sono. E através de um sensor, esse sinal recebido ele vai ser processado e analisado de forma a soar um alarme para despertar a pessoa durante os episódios de apneia obstrutiva do sono. Então, para a construção do hardware, a gente usou um sensor que é um tecido condutivo, que quando ele é distendido, a sua resistência é alterada. O nosso microcontrolador é o Arduino Nano e um Bluetooth para fazer a comunicação com o software no aplicativo Android.
Daí, o nosso circuito, ele contém um controlador de tensão, que é para colocar uma bateria e ele não está desabertado. As duas resistências, que são dos dois sensores, a gente vai usar duas cintas. Um filtro passa baixo para evitar os 60 Hz. E um buzzer para soar o sinal sonoro. Daí, esse é o esqueminha das duas cintas, que vão ser ligadas ao nosso monitor portátil, que vai transmitir o sinal para o nosso software. E esse é como ele ficou na hora que a gente fez o teste final. Bom, então o software que a gente desenvolveu é esse rádio de nervoso que precisa, né, para fazer toda a parte de firmware e tanto aplicativo. Então, ele tem que permitir a calibração dos valores, né, na hora que faça inicia a coleta, e permitir a alteração dos limites de alarme, do alarme soar, né, de situação de tempo, e permitir que o usuário visualize uma coleta feita anteriormente, um histórico, com alguns dados, né, dessa coleta. Então, esses são os casos do nosso sistema, né, esses elementos foram muito implementados. O usuário pode realizar a calibração, ele visualiza a curva de expansão da caixa torácica, ele consegue alterar os limites, né, do alarme de tempo, do tempo de carência, visualizar o histórico também. O aplicativo foi implementado, desenvolvido lá no Brasil, então foi feito nativamente com a linguagem Java. E o firmware do Arduino, a gente utilizou a biblioteca TimerOne, que faz a leitura, por exemplo, uma função lá, responsável por fazer a leitura, numa frequência de 10 Hz, com a resolução de 10 bits. A comunicação entre o Arduino e o celular, o smartphone, é feita através do Bluetooth com o módulo KC05. E a gente então faz um pacote de transmissões indicando o início da leitura, passando os dados que o usuário setou lá no aplicativo, quando ele trabalha nesses dados e começa a enviar os dados do sensor para o smartphone. Então aqui um exemplo, aqui a estrutura do pacote que foi montado, né, que tem um caractere de início, os valores de tempo que ele setou, o modelo limitador, o caractere do limitador, e depois os valores de expansão, os valores de fim. Então, o Arduino faz a leitura dessa string que é mandada e faz os cálculos para determinar os limites que vão ser setados para o alarme disparado. A calibração é feita durante os 10 primeiros segundos iniciais da coleta. Então, quando o usuário lá no aplicativo ele clica em iniciar a coleta, os 10 primeiros segundos daquela coleta são utilizados para fazer a calibração. Porque as pessoas elas têm diferentes níveis de situação, então o aplicativo leva isso em consideração. O usuário tem que respirar normalmente, né, os limites de máximo e mínimo são calculados. E o desvio padrão que é feito, para calcular o alarme, ele é calculado também. Os valores que a gente deu, eles estão como 10 bits, entre 0 e 1023. Porém, a gente pegou e escalonou esses valores para ficar entre 0 e 255, que gasta menos memória lá no celular para fazer a necessidade de um arquivo de texto. Então, para explicar como é que funciona, montei esse diagrama aqui que explica o seguinte: aqui na parte de cima a gente tem a respiração e aqui o desvio padrão dessa respiração. Então são três tempos normais. Esse primeiro do lado de cá é o período de calibração, que é configurado para 10 segundos, e aqui é uma respiração normal. Então no momento que a pessoa entra num possível estado de apneia, a respiração dela cai, né, como a Maria explicou, ela pode parar totalmente, então reduzir a intensidade, e o desvio padrão nesse momento ele também começa a cair. No momento que ele cai, a partir do limite que o usuário setou, tem um tempo de espera, um tempo de aceitação para esse alarme começar a disparar. A hora que esse tempo de carência, que a gente chama de tempo de carência, ele vence, ele estourar, o alarme dispara. Então, aqui são as duas telas do nosso aplicativo que o usuário vai interagir. Né? Essa primeira tela aqui é onde ele seleciona aqui em cima o tempo que ele quer de carência e o volume, ou seja, o percentual daquele limite lá de desvio padrão que vai ser utilizado para disparar o alarme. Então a gente visualiza o gráfico aqui em tempo real e essa tela do lado de cá é um histórico de uma coleta feita anteriormente. Então a gente tem aqui o tempo da coleta, que foi colocado aqui em cima, a média, o máximo, o mínimo e o número de disparos que foi feito, por exemplo, na coleta. Aí aqui a gente tem um exemplo, um outro histórico, um outro coleta que foi feito. A gente tem 3, 4 disparos
E aqui, por exemplo, aqui a gente consegue identificar os períodos de respiração normal, possivelmente os disparos foram feitos aqui, um ponto aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Então os quatro disparos o usuário consegue identificar. Então é isso aí, agora a gente vai mostrar o sistema funcionando. Para de respirar de novo pro buzzer. Tá. Ha ha ha.